Salve, salve, perninhas, tudo bem? Espero que sim, estamos aqui no Morumbi, eu e Egídio Morsa, velhos da bola. E aí, Egídio, tudo bem? Tudo bem. E aí, vamos ganhar de quanto hoje? Bom, se Deus quiser, para você ficar na semifinal em casa, 4. 4-0 para nós. 4-1, deixa eu ver, nenhum. 4-0 para nós. Eu arrisco hoje 4-1 São Paulo. 4-0, gente? 4-0. Aí você logicamente faz uma diferencinha legal de saldo também, né? Que é necessário fazer hoje, tá bom? Espera um pouquinho só. Fala aí. O 4-0 não é só eu, não. Tem mais São Paulino aqui que vai dar palpite também. Vem aqui. Mais São Paulino? Vem aqui. Aqui, ó. Ó. Jogo, ó. Palpite pro jogo de hoje. Palpite pro jogo de hoje? Pro jogo de hoje. 3-1 São Paulo. 3-1 São Paulo. E você? 2-1, 2-1. 2-1. Galera, tô otimista aqui. Eu aposto 4-1 São Paulo, tá bom? Forte abraço.